pegaram o cara que tá aqui? Oi? Tem um cara aqui, ó, que me pegou dali de lado. Pô, tomei um tiro daí, ó. Sério? Ah, então foi tiro amigo. O que tá acontecendo ali? Cadê a bomba? Cadê a bomba? Não, é lá dentro. Você tá vendo alguém aí? Acho que é melhor a gente pegar o corredor, hein? Então. Ó, Medina caiu. Peraí. Tem um no pneu da esquerda e um na porta deles lá. Tem um no pneu da esquerda. O do pneu tá lá ainda. Oi? Me cobre, mete bala lá naquela direção daqui, ó. Meio-dia, Beleza? Não te peguei?